E se eu te falar que existe um residencial AAA pertinho de Alphaville, a 5 minutos? Sim, estou falando do Três Vales, um residencial composto por 3 lagoas, um centro ecumênico, um heliponto exclusivo, além de possuir uma abundante área verde, para quem gosta de fazer uma caminhada, um Cooper assim no dia a dia, né? E para você que ficou interessado nesse belíssimo empreendimento, em breve haverá o espaço do cliente aqui em Alphaville. Nós, da equipe da CS Imóveis, estamos à disposição para levar você presencialmente para você conhecer o Três Vales.